Você é PCD e está procurando o SUV perfeito para 2025 com todas as isenções disponíveis? Então você precisa conhecer a nova edição do nosso e-book Guia dos Melhores SUVs para PCD em 2025 com todas as isenções. A primeira edição foi um sucesso absoluto e essa nova edição está ainda melhor. Nós fizemos um trabalho minucioso para trazer todas as atualizações recentes de 2025, garantindo que você tenha à disposição os melhores modelos com isenções de ICMS, IPI e IPVA. E tem mais! Cada SUV foi cuidadosamente analisado em termos de conforto, espaço interno, tecnologia, itens de série, pontos positivos, pontos negativos, a avaliação geral do carro e, claro, o custo-benefício. Eu sei o quanto é complicado encontrar o veículo ideal que atenda todas as suas necessidades, sem contar o desafio de saber se ele realmente se enquadra nas isenções. É exatamente por isso que nós criamos este e-book, para facilitar a sua vida e te ajudar a economizar. E não para por aí. Para quem adquiriu a nova edição, eu preparei um bônus que vai te surpreender. Eu vou te contar todos os detalhes lá no site. Vale a pena conferir. E tem uma novidade para quem adquirir a nova edição durante o primeiro mês de lançamento. O valor promocional da primeira edição será mantido, mas fique atento, após esse período o preço vai subir. Então essa é a sua chance de garantir o conteúdo atualizado pelo mesmo valor promocional da edição anterior e com um bônus exclusivo que você confere no site que está no primeiro comentário fixado e na descrição. Agora, se você comprou a primeira edição do nosso guia, neste momento você está sendo presenteado com a nova edição sem custo adicional nenhum. Basta acessar a mesma área de membros do e-book da primeira edição que foi enviado no seu e-mail e fazer o download da nova versão. Então, se você quer economizar tempo, dinheiro e garantir que está fazendo a melhor escolha para a sua mobilidade em 2025, não perca tempo. O e-book está disponível agora e você pode acessar tudo no link que está no comentário fixado ou na descrição. Adquira já o guia completo dos melhores SUVs para PCD em 2025 com todas as isenções e descubra qual é o SUV ideal para você. Garanta o seu e aproveite o bônus exclusivo. Olha pessoal, vou ser sincero. Eu quando vi a notícia do novo Volkswagen T-Cross liberado para pessoa com deficiência com isenção de IPI, ICMS e IPVA, ou seja, abaixo de 120 mil reais, com o que tinha saído ali de primeira mão, eu já tinha achado um modelo muito interessante. O T-Cross hoje, para você que não está muito situado, ele é o SUV mais vendido do Brasil, tá? Ele é literalmente hoje o carro mais vendido do país, o quinto carro mais vendido do país, somando ali hatch, sedã e SUV. Quando a gente fala de SUV, o T-Cross hoje ele é invencível, tá? Ele é o SUV mais vendido do país, é um SUV buscado, anunciou, vendeu, pessoal, literalmente caiu no gosto do povo. A gente fala que o Nivus é o carro do momento, né? Aquele carro da moda, mas número não mente, né? O T-Cross não tem como, é só sair na rua, cara, que você vê ali uma penca de T-Cross, né? Parece que estão fazendo doação do carro, de tanto T-Cross que a gente acaba vendo na rua. Pelo menos aqui onde eu tô tá assim, e não é de hoje. Mas seguinte, onde eu quero chegar. Saíram agora, né, as informações oficiais da Volkswagen, tudo que eu vou mostrar aqui para vocês está público. Algumas coisas eu vou mostrar para vocês que é exclusivo, que é o que a gente tem acesso de informação de montadora. Tá? Tipo assim, interior do carro, enfim, diferenças que vocês vão ver que a Sense não traz e que vieram no facelift para as outras versões. Mas fato é, ficou bem melhor do que eu tinha pensado que poderia ficar, tá? Eu nunca imaginei que eles iam liberar esse carro da forma que foi liberado, com todas as isenções. A gente achou que ele ia vir depenado, mas não veio. Então, seguinte, primeira coisa, imagem oficial do modelo, você tá vendo aqui comigo. Este é o novo T-Cross. Eu não sei como que ficou a imagem pra vocês aqui, peraí. Deixa eu ver como que fica boa pra gente ver. Deixa eu ajeitar essa tela aqui. Vamos lá. Aí. Bom, o que você tá vendo aqui é a imagem do Volkswagen T-Cross Sense, certo? Rodas de calotas, isso ok, né? A gente tinha falado que ia vir com as rodas de calotas. Primeira surpresa, farol em LED, pessoal.
Pois é, não removeram os faróis em LED. Para quem comprou o T-Cross antes do facelift, jamais ele viria com farol em LED, DRL no farol, aqui vira outro carro. A partir de agora, vem, tá bom? Aqui você vê que não tem aquela iluminação na frente nessa versão, né? Mas mantiveram, claro, aqui, bom ressaltar esse novo para-choque, muito bonito. Laterais, no modelo que a gente já tinha visto. O exterior vem, né, com a traseira demarcada, mas atenção, no novo T-Cross, para você que viu aqui no canal, acende a luz aqui, né, e conecta as lanternas com essa linha aqui que está, né, na traseira do carro. A versão Sense não acende, tá bom? Mas mantém o novo para-choque aqui, como a gente pode ver. Então aqui a gente tem uma foto da dianteira do carro, que o que vai chamar a atenção é o farol. Eu, inclusive, prefiro sem aquela linha que acende aqui no meio. A traseira é bonita também, acendendo ou não. Não dá pra negar. Foi um facelift que melhorou o visual do carro. Tem facelift que piora, né? O carro fica feio. Não é o caso aqui do T-Cross. Aqui umas imagens das rodas. A gente já entra nos detalhes técnicos. Aqui dá pra gente ver o interior, né? Então, ó, tem painel digital. Pois é, pessoal. Tem painel digital? Olha, tem painel digital no carro, pessoal. Tem painel digital no carro. A gente já vai ver na íntegra aqui, mas dá para ver que mantém o painel, o volante, né, com todos os controles. Dá pra gente ver que o acabamento do interior melhorou, né, por essa foto aqui, tá de longe, mas dá para ver. E aqui a gente volta pro início. Então vou diminuir a imagem novamente. Então aqui, pessoal, novo T-Cross Sense 200 TSI, 116 cavalos, é o mesmo motor 1.0 turbo, câmbio CVT, tá bom? Preço público R$119.990, a gente já entra no preço para PCD. Vamos clicar aqui em equipamentos de série. Então, continua vindo com 6 airbags, 4 alto-falantes, tem antena no teto. O que mais tem de interessante aqui? O banco do motorista tem de ajuste de altura. Direção elétrica, claro. Faróis em LED, como eu falei, com o DRL integrado. Os faróis têm aquela função Coming Living Home. Tem o HHC. Aqui é o assistente de partida em subidas. Iluminação da placa em LED. Tem iluminação no porta-malas. As lanternas traseiras também são LED, mas não tem aquela conexão. Tem aqui o motor 1.0 turbo. Painel instrumentos digital. Então, assim, só coisa que não vinha na versão anterior, né? No modelo anterior. Painel digital, farol em LED. Enfim, rodas de aço 16 polegadas. Ó, tem sistema start-stop, pessoal. Tem aqui escrito, ó, sensor de estacionamento traseiro. Isso aqui é informação oficial da Volkswagen, tá bom? Bancos são revestidos em tecido. Mas, ó, vem com multimídia, vem com sensor traseiro, vem com botão start-stop, vem com painel digital, vem com farol full LED. A multimídia não é aquela multimídia pequenininha que a gente tinha antes no modelo anterior. Agora a gente tem a VW Play, que só vinha antes a partir da Comfortline e a Highline, né? A VW Play, pra você que não conhece, ela tem 10.1 polegadas, ela é gigantesca. Ela é muito mais moderna, né? Falando de tecnologia, do que aquela versão menor que vinha na Sense. Super calotas, eles chamaram aqui, né? A roda vem com calotas. Bom, é isso aí, né? Eu acho que esses são os pontos principais aqui que a gente tem de itens de série. Se a gente clica em dados técnicos, aí vem a aceleração do carro, né? Então 0 a 100 em 10.4 segundos, velocidade máxima de 192 km por hora. Isso não é verdade, tá? Ele não trava você em 192 km por hora. Você consegue passar disso aqui, sim. Freios, né? Então disco. Aqui as dimensões, se você quiser pausar o vídeo para dar uma olhada, tá? Então comprimento, largura, altura. Peso do modelo, tá? 1.259 kg, carga útil máxima 474 kg. Compartimento de carga, se você quiser pausar para dar uma olhadinha, fique à vontade. Direção elétrica, câmbio de 6 velocidades. Pneus 205/60R16, combustível comporta 49 litros. E claro, número máximo de passageiros, 5 passageiros, tá bom? Isso é oficial. Agora vamos dar uma olhadinha aqui no exclusivo, tá? Então aqui são as informações do Volkswagen T-Cross na versão Sense. Tá aqui, pessoal, esse é o novo interior da Sense. Você vê que o volante tem um novo logo da Volkswagen, a multimídia é muito maior e ela tá, como que chama, sobreposta ao painel, né? Tem um nome, é flutuante, multimídia flutuante. Bom, câmbio não mudou nada, o ar aqui não mudou nada. Repara que o acabamento melhorou. Olha o painel aqui, ó.
muito melhor do que antes, né? Se você for comparar com a versão anterior. Painelzão digital, não é mais aquele painel analógico que a gente tinha. Vamos dar uma olhada aqui nas outras versões. Aqui ó, os bancos, tá? Com a escrita do T-Cross. Não vem com encosto de braço, pra quem tinha essa dúvida. Repara aí, né? Eu tinha falado pra vocês já que não viria. Não vem, mas você tem a peça aqui, ó. Eu tô com o mouse passando, ó. Essa peça você encaixa o encosto de braço paralelo, né? A própria Volkswagen, se você for tentar comprar lá, eles vão te vender um paralelo, tá? Porque se você comprar o encosto de braço original, ele é a peça inteira, que pega desde o encosto de braço até essa parte desse túnel. Ah, Madureira, eu quero. Compra, realize seu sonho, tá? Dá pra comprar, fique tranquilo. Mas se você quiser gastar um décimo, um vigésimo do valor do que você vai gastar nesse encosto de braço original, dá pra você colocar um paralelo, tá? Tem opções diferentes de paralelo, inclusive. Aqui a parte de trás do modelo, o banco mudou também, né? Mesmo que tá em tecido, você vê que ele tá aqui em três cores. É uma cor bem escura, um cinza e um grafite. Tem aqui detalhes de costura. A porta também, ó, você vê que o interior escureceu. Antes era tudo cinza, né? Agora as portas estão numa tonalidade escura, preta mesmo. E mistura com cinza. Legal, hein? Cara, deu outra cara. Você vê uma mudança sutil, que foi uma mudança de material aqui da parte de cima do painel. Adicionaram um cromado aqui também. E escureceram o interior e os bancos. Já dá uma melhorada no interior do carro, né? Passa a impressão de um carro mais refinado. Aqui a gente tem a foto da Sense, inclusive em outra cor. Aqui tá no cinza. E aqui, né? Por que o T-Cross Sense é mais barato? O motivo é simples, a lista de equipamentos, principalmente com relação à segurança e o pacote ADAS, fica com a versão 200 TSI acima da Sense, tá? Que daí tem piloto automático adaptativo, ACC, né? Enfim. Então, pacotes em relação à segurança é o que foi removido do T-Cross Sense, tá bom? Bom, o motorzinho é o mesmo que a gente viu lá. Motorzinho é sacanagem, que esse motor anda muito, viu? Desempenho é o mesmo. E aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui com vocês, tá? Preço público do T-Cross Sense de R$119.990 por R$100.700, pessoal. Carro completo, todas as informações que estão aqui nessa lista de equipamentos e que eu citei para vocês estão no site da Volkswagen, tá bom? Público, você pode acessar aquilo lá que eu mostrei para vocês. Pode consultar aí do seu celular depois que acabar o vídeo. Hoje, minha opinião, isso aqui é um carro novo, lançamento. Tem muito T-Cross pra rua, já tem inclusive T-Cross desse novo rodando, mas é um carro novo, né? Que por R$100.700, não vejo nada à altura, tá? Não vejo praticamente nenhum modelo à altura. Um ou dois modelos aí que você pode pensar em colocar do lado aqui. Carro que você compra e anda, não faz nada. Só para quem gosta do encosto de braço ali, vai gastar com encosto de braço. Vai comprar, colocar um encosto de braço e ser feliz, tá bom? Modelo bem legal. Lembrando, eu gosto de deixar uma coisa clara nesses períodos de lançamento. Toda vez que um carro lança, eu que já tô aí há mais de 5 anos no mercado de carros com isenções, ele lança, aí o portal de confiança que dá o vaza fala, por exemplo, que o modelo vem com sensor de estacionamento. Aí quando sai a informação da Volkswagen oficial, fala que vem com sensor, né? Então o portal que deu vaza fala que não vem, a montadora fala que vem. Aí fica aquele disse-me-diz, né? Que a gente fica naquela confusão. Então avisando, tá? Esses modelos de lançamento, às vezes, tem erro de comunicação, né? Confusão, aquela correria, às vezes, da própria montadora, tá? Mas assim, o que eu mostrei pra vocês aqui, eu tô no site da Volkswagen, tá bom? Então, se eu clico aqui em equipamentos de série, é o que tá descrito aqui pra gente. Se tiver alguma alteração no que tá listado aqui, eu comunico vocês, tá bom? Mas, ó, eu fiquei feliz que nem falou de LED, multimídia gigante, painel digital. Pra mim, isso era o que faltava muito na versão Sense. Fiquei feliz demais que veio. Quer deixar o carro bonito? Troca a roda. Joga uma roda de liga aí. Já era. Não precisa de mais nada.
atualização aqui do T-Cross. Espero que você tenha gostado. Nós nos vemos novamente no vídeo de amanhã. E lembrando, não tem só o T-Cross de boa opção para PCD, como eu citei. A gente tem mais dois modelos aqui que estão pareados. Dá para você jogar do lado e ver qual tem mais a ver com o seu perfil. Modelos que também tem DRL em LED nos faróis, para você que gosta. Que tem uma multimídia gigantesca, tá? Não tem só o T-Cross, não. Se você está em dúvida, tá no link dos primeiros comentários, tá fixado aqui o acesso para o nosso e-book, tá? Com todos os SUVs disponíveis até R$120 mil para você. Lá você tem todos os itens de série, preço, pontos positivos, negativos, uma avaliação geral de todos os modelos, tá bom? Avaliação feita por quem entende, tá? Por quem tá na rua aí, testando os carros, acompanhando o mercado e sabe bem o que tá falando para você. Nós nos vemos novamente amanhã, pessoal. Até mais.